Eu vinha cobrando a melhoria na nossa frota, né, por parte da empresa prestadora de serviço, principalmente para Tem assegurar ainda imagem aí, mais Thalita? segurança, Aí, ó. assegurar ainda mais segurança no transporte com os bancos corretos, adaptados, com cinto de segurança para todos, enfim. Ah, da frota de 31 ônibus, Nossa, é tudo novinho? hoje nós temos 20 novos ônibus. Então, praticamente, aí mais da metade já foi modernizado, tudo frota zero aí, que está aparecendo na tela. Ônibus Grande modernos, ônibus, hein? Pensei que sim. era um daqueles São ônibus enormes, menores, são enormes. ônibus grandes. Enfim, foi feita a entrega aí. Hoje, da frota de 31, tem 20 novos, zero quilômetro. Não está nem com placa. Então, 20 novos ônibus para servir exclusivamente ao transporte escolar, Escolar, né? Porque escolar. muita gente reclama em alguns municípios que o transporte é misto. O transporte escolar acaba sendo feito junto com o transporte comum da No cidade, né? caso fundamental 2, né, que é o ensino do estado, aí sim os maiores aí, que acima de 12 anos, é pelo estado. Aí o Entendi. estado dá um passe, ele paga metade do passe e a Mas cidade os paga outra metade. alunos do município Do só nesses ônibus. município é transporte fretado, ou seja, é o escolar próprio. Que é a pré-escola e o fundamental 1. Exatamente, exatamente. É interessante, hein, prefeito? A questão do transporte também. Você passou bem rápido pela nova creche do Indaiá. Mas eu acho interessante a gente dar uma aprofundada nessa questão da creche do Indaiá, porque é uma demanda antiga, né, de ampliação de vagas. Então, a creche ela já foi inaugurada? Não, a creche iniciou a obra. Ah, iniciou a obra. Iniciou Iniciou a obra. a obra. Ah, eu li A errado gente aqui. inaugurou no início do ano a creche de Boracéia. Ah, é de Boracéia que foi inaugurada. Exatamente. E agora a gente iniciou a creche do Indaiá. Fora isso, três novas creches estão sendo ampliadas. E agora, em breve, a gente vai iniciar a escola do estadual do Guaratuba, que foi anunciada pelo Rodrigo Garcia, o nosso governador.